extraído do algodão era a riqueza dessa terra. As mãos de grandes homens construíram. Boa tarde, irmãos e irmãs, presentes aqui na Igreja Matriz de Santa Rita de Cássia e a todos que nos acompanham através da Rádio de Bananeiras e também da TV Santa Rita, numa transmissão da PASCOM. Arquidiocese de Natal, paróquia de Santa Rita de Cássia, Santa Cruz, cidade santuário. Missa da Coroa de Santa Rita, 22 de março de 2024. Intenções para esta Santa Missa. Aniversariantes dizimistas. Maria Liberato Lira Cordeiro, 102 anos. Creuza Maria da Conceição. Josefa Alice Avelar de Pontes, Josefa Núbia Dantas de Oliveira, Maria do Carmo de Lima Silva, Verônica Gomes da Rocha, Geisemar Cândido da Silva, Maria das Vitórias dos Anjos, José Andrews da Silva, Gilvaneide Sabino de Aquino. Em ação de graças, por graças alcançadas, a Santa Rita de Cássia, a Santa dos Impossíveis, a Nossa Senhora das Candeias, a Dom Bosco, a Jesus coroado de espinhos, a São Jorge, as cinco chagas do Senhor do Bonfim, a chaga do ombro de Jesus, ao menino Jesus de Praga, a Santa Edivirgens e seus filhos, ao Divino Espírito Santo, ao Sagrado Coração de Jesus e Maria, a todos os pedidos de beatificação e canonização existentes no Vaticano, a São Cosme e São Damião, a São José Operário, a São Lázaro, aos arcanjos Gabriel, Miguel e Rafael, pelo aniversário de Josiana Tomé de Souza, pelo aniversário de Félix Emílio Pires de Araújo, a Jesus, Nossa Senhora e a Santa Rita de Cássia, por graças alcançadas, pelo aniversário de Fernando Cirino de Lima, pela ação de graças ao Espírito, ao Divino Espírito Santo e a Santa Rita de Cássia, pelo dom da vida de Jaqueline Gomes Neto, pela saúde e proteção de Arnaldo Neto, Gaspar e família, a Santa Rita, pela conversão de Ivanildo Coutinho de Souza, pelo aniversário de Severino Antônio Gomes, 76 anos, pelo aniversário de Yara Ramire, da PASCOM, por graças alcançadas, Vilma de Serra Caiada, por uma graça alcançada, Maria da Conceição da Silva, em agradecimento a Santa Rita, Maria Jacinta da Costa, por uma graça alcançada, Marinete Albino, pela cura de uma paralisia facial, por uma graça alcançada para Ana Carla Silva, que passou no Enem, graças a Deus e a Santa Rita de Cássia. Intenções por nossos irmãos falecidos. Sétimo dia, de Manuel Bento Silveira, de Tangará. Trigésimo dia, Dudu Tomé de Souza. Demais irmãos falecidos: Francisco José da Silva, Francisco Rogério de Carvalho, José Wilson da Silva, Constância Cândido Rodrigues, Emílio Miguel da Silva, Mauro Pinheiro Gomes, 2 anos de vida eterna, Terezinha de Jesus, TT, Terezinha de Jesus Silva, TT, Maria Gisalda Barbosa Lins, Viviane Lorena de Carvalho Gugel Umbelino, Atanásia Anália de Jesus, Nemésia Nímia de Medeiros, José Pereira Bolcon Atanásio, Otacílio Pereira de Souza, Marlene Pereira da Silva Atanásio, José Freire de Brito, Maria do Amparo Pereira de Brito, Maria Damiana dos Santos, Luiz Felipe da Silva Azevedo e familiares falecidos, Breno Cláudio Souza Carvalho, 14 anos de vida eterna, Inácio Lucas da Silva,
sítio Santa Cruz, de Vera Cruz. José Dimas Carvalho Ponché, 3 anos e 2 meses de vida eterna. Maria Cecília da Silva Ponché, 2 anos e 10 meses. Francisco Medeiros, confessor, Galopão, do sítio Bom Sucesso. Isabel Rosa, confessor, Bom Sucesso. Gentil Bezerra, confessor, Bom Sucesso. Inês Gomes da Silva, 40 anos de vida eterna, de Lajes Pintadas. Amaro Rafael de Lima, de Lajes Pintadas. Bento Constantino Dantas, se estivesse vivo, faria ontem 79 anos. Absalão Alves da Silva, 53 anos de vida eterna. Cleópatra Edvige Silva Xavier, de Natal. Maria Anunciada da Silva, 45 anos de vida eterna. Rita da Silva Moreira, de Natal. Dr. Delmiro Rocha Neto, de Natal. José Bezerra Cavalcante, ex-prefeito de Santa Cruz. Dr. José Wilson Gaspar Neto, de Natal. Dona Maria Aparecida Gaspar, de Natal. Almas Expostas e Almas do Purgatório. Maria Consuelo de Souza, Natal. José Francisco Carvalho Ponché, 19 anos. Ivan Ferreira da Silva, 9 anos e 11 meses, de Serra de São Bento. Francisco Bezerra de Brito, Valquíria Lopes, Joaquim Lopes Berbaco, João Cirino de Lima, sítio Tanque da Vaca, Maria Marliete dos Santos Pereira, 1 ano e 10 meses, Arnaud Meireles de Lima, 16 anos, pai de João de São José de Campestre, Juvanês Venâncio Rodrigues, 4 anos e 1 mês de vida eterna, Maria Aparecida Gomes Neto, João Batista de Pontes, sítio Cacaruaba, 5 meses de vida eterna, Severina Jacinto Santiago, 11 anos de vida eterna, Francisco Tito Teixeira de Souza, Felisbela Otília de Souza, José Jesuíto Teixeira de Souza, Ildebrando Teixeira de Souza, José Pio da Silva, Maria Gomes dos Santos, Josefa Florentino Dantas, Dona Dedefa Quixabeira, 3 meses de vida eterna, Francisco Rocha Praxedes, 2 anos e 3 meses de Lajes Pintadas, Rita de Cássia Praxedes, 23 anos e 4 meses de Lajes Pintadas, por todas as almas, Francisca Ferreira do Nascimento, Serra Caiada, 1 ano e 1 mês de vida eterna, Francisco Horácio da Silva, 4 anos e 9 meses de vida eterna, do sítio Tanque da Vaca, Severino Gomes da Silva, sítio Granja, Raimunda Maria dos Santos, sítio Granja, 5 anos de vida eterna, Maria Nailda da Silva, Severina Pereira Maia, Luiz Genuíno de Carvalho, Isabel Maria Rita, José Martiniano de Souza, José Alberto da Silva, 1 ano e 2 meses, de Lagoa Salgada, Francisco Edilson Gomes da Silva, 6 anos de vida eterna, Rita Rogério de Carvalho. E a todos que trazemos em nosso coração, nossos familiares e todos aqueles que já partiram antes de nós. Meus amados irmãos e irmãs, nossa Missa da Coroa, 22 de março de 2024. Quinta semana da Quaresma. Seguindo os passos de Cristo, os seus discípulos são chamados a ser fiéis à vontade de Deus, mesmo que isso custe incompreensões e perseguições. Confiantes no Senhor que caminha ao nosso lado, cresçamos em obras de justiça e solidariedade neste percurso quaresmal. Fiquemos todos de pé para recebermos a nossa procissão de entrada, com todos os servos do altar e o nosso celebrante, o nosso padre, o pároco Padre Vicente Fernandes Neto. Entoemos o nosso canto inicial.
rosa sem espinho. Cantemos todos juntos, não no canteiro de Jesus. Há quem quiser ganhar a vida, tem que levar a sua cruz. Neste jardim foi semeada Rita de Cássia, rosa flor, que deixou tudo nesta vida, porque entendeu o que é o amor. Nem sofrimentos e família desiludiu sua decisão. Segui somente a Jesus Cristo, jamais traí seu coração. Fostes a rosa preferida, ó Santa Rita de Jesus, ensina-me lição de vida, sofrer, amar, levando a cruz. Fostes a rosa preferida, ó Santa Rita de Jesus, lição de vida, sofrer, amar, levando a cruz. Na amarga vida, ó Santa Rita, quem sabe amar, sofrer, e no silêncio que tortura aprende a arte de viver. O teu semblante refletia da tua vida o esplendor, a luz brilhante da alegria de expressar nosso Senhor. Teu perfume tão divino faz nosso povo então sonhar, mesmo sofrendo nesta vida, só é feliz quem sabe amar. Fostes a rosa preferida, ó Santa Rita de Jesus, ensina-me lição de vida, sofrer, amar, levando a cruz. Fostes a rosa preferida, ó Santa Rita de Jesus. Acenando, ensina-me lição de vida. Ensina-me lição de vida. Sofrer, amar. Sofrer, amar, levando a cruz. Irmãos e irmãs, boa tarde. Boa tarde. Sejamos todos bem-vindos e bem-vindas a esta celebração de mais uma coroa de Santa Rita de Cássia. Dessa vez, nesse mês de março, em que nós nos reunimos aqui para juntos celebrarmos esta coroa. Queremos nos unir à Rádio Integração 102.3, que transmite esta missa, mais uma transmissão onde, em que vocês, então, assim
fazem com que possamos entrar na sua casa e rezarmos juntos, colocando as suas intenções, seus pedidos a Deus nosso Senhor. Também queremos nos unir às pessoas que nos acompanham pela TV Santa Rita. Através, então, da nossa TV Santa Rita. E aqui eu quero rezar com Lúcia e César, da doceteria Papo de Anjo, em Natal, onde esse mês fez uma parceria com algumas pessoas e doaram 80 doces, não é? 80 docinhos que foram distribuídos aí entre vocês gratuitamente. E ela diz aqui: temos uma causa impossível e colocamos em tuas mãos. E pela nossa fé, cremos que estas causas estão ganhas. Em nome de Santa Rita, que o mal que atrapalha saia e que o bem que abençoa venha sobre nós, em nome de Jesus Cristo. Santa Rita, interceda por nós neste impossível. E aqui queremos rezar pelas pessoas que doaram estes doces através da Papo de Anjo. Silvana Pontes, doutora Hermínia Rodrigues, Marta Delgado e Ronaldo Delgado, Patrícia Fernandes, Yascara Furtado, Vitor Morgan de Azevedo, João Maria Guerra, Lígia Moreno, Márcio Machado, doutora Maria do Perpétuo Socorro e Heitor Gregório. Essas pessoas estão recebendo também o endereço do link para rezarem conosco. Por uma causa impossível na vida de Tereza Neumann, Gabriela Guanabara, Tiago Guanabara, Lúcia Guanabara e Paulo Vitor. Deus abençoe vocês cada dia e também a cada hora. Rezando nesta coroa, nesta missa, pelo nosso irmão Dinda, que passa por uma cirurgia nesse momento, e por tantas outras pessoas que estão necessitando das nossas orações. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A vós, irmãos, paz e fé da parte de Deus o Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Cantemos o nosso ato penitencial. Cantemos o nosso ato penitencial, pedindo a Deus perdão pelos nossos pecados. Oh, Senhor.
Deus, Pai Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Oremos. Ó Deus, exaltação dos humildes, dispusestes que Santa Rita se distinguisse por exímia caridade e paciência. Concedei-nos por seus méritos e preces, que carregando cada dia a nossa cruz, consigamos a graça de sempre vos amar. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Jeremias 20, versículos do 10 ao 13. Leitura do livro do profeta Jeremias. Eu ouvi as injúrias de tantos homens e os vi espalhando o medo em redor. Denunciai-o, denunciemo-lo. Todos os amigos observavam minhas falhas. Talvez ele cometa um engano e nós poderemos apanhá-lo e desforrar-nos dele. Mas o Senhor está ao meu lado, como forte guerreiro. Por isso, os que me perseguem cairão vencidos. Por não terem tido êxito, eles se cobrirão de vergonha. Eterna infâmia, que nunca se apaga. Ó Senhor dos exércitos, que provas o homem justo e vês os sentimentos do coração. Rogo-te, me faças ver tua vingança sobre eles, pois eu te declarei a minha causa. Cantai ao Senhor, louvai o Senhor, pois ele salvou a vida de um pobre homem das mãos dos maus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em resposta à palavra proclamada, meditemos com o salmista o Salmo 17. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e ele escutou a minha voz. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e ele escutou a minha voz. Cantemos todos juntos bem forte numa só voz. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e ele escutou a minha voz. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força. Minha rocha, meu refúgio e Salvador. Minha rocha, meu refúgio e Salvador. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia. Escutou a minha voz. Ó meu Deus, sois meu refúgio que me abriga, minha força e poderosa salvação. Sois meu escudo e proteção, em vós espero. Invocarei no meu Senhor a Ele a glória.
e dos meus perseguidores serei salvo. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e Ele escutou a minha voz. Onda das mortes me envolveram totalmente, e as torrentes da maldade me aterram. Os laços do abismo me amarraram, e a própria morte me prendeu em suas redes. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e Ele escutou a minha voz. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e elevei o meu clamor para o meu Deus. De seu templo Ele escutou a minha voz e chegou a seus ouvidos o meu grito. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e escutou a minha voz. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia e Ele escutou a minha voz. Evangelho. Mesmo que não queirais acreditar em mim, acreditai nas minhas obras, para que saibais e reconheçais que o Pai está em mim e eu no Pai. Fiquemos todos de pé para aclamarmos o Santo Evangelho cantando. Cantemos todos juntos, bem forte. Palavra de salvação, somente o céu tem pra dar. Por isso meu coração de se praticar, tua palavra queremos guardar. Todos juntos, palavra de salvação, somente o céu tem pra dar. Se abre para escutar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os judeus pegaram pedras para apedrejar Jesus, e ele lhes disse: por ordem do Pai, mostrei-vos muitas obras boas, por qual delas me quereis apedrejar? Os judeus responderam: não queremos te apedrejar por causa das obras boas, mas por causa de blasfêmia, porque sendo apenas um homem, tu te fazes Deus. Jesus disse: acaso não está escrito na vossa lei, eu disse, vós sois deuses? Ora, ninguém pode anular a escritura. Se a lei chama deuses as pessoas às quais se dirigiu a palavra de Deus, por que então me acusais de blasfêmia quando eu digo que sou filho de Deus, eu a quem o Pai consagrou e enviou ao mundo? Se não faço as obras do meu Pai, não acrediteis em mim. Mas se eu as faço, mesmo que não queirais acreditar em mim, acreditai nas minhas obras, para que saibais e reconheçais que o Pai está em mim e eu no Pai. Outra vez procuravam prender Jesus, mas ele escapou das mãos deles. Jesus passou para o outro lado do Jordão e foi para o lugar onde antes João tinha batizado, e permaneceu ali. Muitos foram ter com ele e diziam: João não realizou nenhum sinal, mas tudo o que ele disse a respeito deste homem é verdade. E muitos ali acreditaram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Caros radiovintes que nos acompanham pela Rádio Integração 102.3 de Bananeiras, da Diocese de Guarabira, na Paraíba. Aí os nossos amigos, Padre Kleber, que é o diretor-geral da rádio, Dom Aldemiro, bispo daquela igreja particular, Padre Arimateia, como também Demétrio, de Solânia, e o Padre Gaspar, nosso amigo, sempre que pode, participa aqui no dia 22 de maio. Caros internautas que nos acompanham pela TV Santa Rita, mais uma missa da coroa, em que nós colocamos as nossas esperanças no Deus que fez o céu e no Deus que fez a terra. As nossas esperanças, as nossas forças, e aquilo que parece ser impossível, vai tornando-se possível. Ontem, nós celebrávamos com a comunidade, à noite, a missa da cura, que aqui é na segunda, quinta, mas porque estávamos festejando São José, celebramos ontem, dia 21. E nós tivemos um momento muito emocionante. Aquilo que é bom, nós devemos partilhar. As coisas boas, nós devemos partilhar. Há 6 anos, numa comunidade que era da nossa paróquia,
depois passou a ser de Japi, que é a Barra do Japi. Há 6 anos, naquela comunidade, uma criança de 9 anos, hoje está com 15, começou a ter um problema de saúde na cabeça. E quando foi ao médico, os médicos descobriram 3 tumores na cabeça dessa criança. Família simples, pobre, e começou a luta desta família. A luta de andar de hospital em hospital, exames e mais exames, consultas e mais consultas, sem terem condições, mas Deus ia dando a graça, não é? Deus vai abrindo. O importante é que Deus vai abrindo os caminhos. Quando parecemos que tudo está perdido, aí Deus vem e abre uma janela, abre uma porta, abre uns caminhos e as coisas vão se encaminhando. E eu me lembro que, na época, padre Jerônimo ainda estava aqui conosco e ele se interessou por essa causa, por essa família, ao ponto de ele fazer várias campanhas para ajudar. Fraldas, alimentos, medicamentos, até mesmo espécies para ajudar a família. Bom, para nós encurtarmos a história, esse menino passou por 31 cirurgias, sem nenhum exagero, 31 cirurgias, na cabeça mesmo dele. Ele passou por 2 cirurgias grandes para retirar esses 3 tumores. Ele era um menino saudável, brincava, corria, pulava, ia para a escola, era um menino saudável. Mas depois disso ele morreu praticamente. Ficou por morto. Os médicos não davam esperança mais de vida. E a família, os pais, não é? O pai, a mãe, a família rezando, meditando, orando, pedindo e tendo fé, tendo esperança, tendo força. Porque com Deus nós temos tudo. Sem Deus nós não temos nada. Até porque Jesus já nos diz no Evangelho de São João: sem mim nada podeis fazer. E ontem a família veio aqui na missa da cura com ele para testemunhar a graça e agradecer a Deus e as pessoas que rezaram, que estiveram juntas, que ajudaram. Ele não ficou com a coordenação motora, ele não anda só, ele tem que andar com a pessoa de lado, porque a coordenação motora não ficou 100%. Mas ele fala, ele teve que aprender tudo de novo, aprender a andar, aprender a falar, aprender a se movimentar, porque ele ficou por morto. Para dizer o que a vocês? E para quem está em casa nos ouvindo e nos assistindo? Para Deus, nada é impossível. Por mais que as pessoas digam, não tem jeito, não é? Por mais que o médico diga assim, não tem jeito, não tem solução. Mas a gente diz, para Deus tudo tem jeito. E Deus vai dando o jeito, Deus vai dando a graça. Deus vai dando, então, assim a cura. Porque, como dizia para nós o profeta Jeremias, o Senhor está ao meu lado. Como o quê? Como um forte guerreiro. Vamos dizer juntos? O Senhor está ao meu lado como um forte guerreiro. Mais uma vez, o Senhor está ao meu lado como um forte guerreiro. A gente não pode desanimar. Não importa o que você está passando, não importa o seu problema, não importa o seu sofrimento. Confie em Deus, entrega nas mãos de Deus. Ele sabe resolver. Ele sabe como proceder. Não importa o tempo, se é hoje, se é amanhã, se é daqui a 1 ano.
O importante é você acreditar que Deus pode fazer aquilo que você está passando em bênçãos. Transformar aquela dificuldade que você está passando em bênçãos. Por quê? Porque Ele está ao nosso lado como um forte guerreiro. Deus está ao nosso lado. Muito interessante aquele poema Pegadas na Areia, que nós até cantamos, não é? Transformamos numa canção. Quando a gente canta, ou quando a gente reza, ou quando a gente declama, a gente diz que olha para trás e vê então o rastro, que nós, as pegadas, melhor, que nós pensamos que as pegadas são nossas e na verdade não são. As pegadas é desse forte guerreiro, porque ele está nos carregando aonde? Nos braços. Esse forte guerreiro está nos carregando nos braços, nos livrando de todas as situações, nos livrando de todos os tormentos e nos dando a graça da felicidade de sermos, como diz São Paulo, de sermos mais que vencedores. Porque com Cristo nós somos mais que vencedores. Nós temos esta vitória, não é? Nós temos esta vitória. E como aquela família que veio ontem agradecer, hoje também aqui nós temos outras famílias, outras pessoas. Claro que não era o mesmo caso, pode até ser pior, mas que está aqui agradecendo. Porque o nosso papel é esse: pedir e agradecer. Muitas vezes até nós esquecemos, não é? De agradecer. Mas não é bom esquecermos. É bom sempre lembrarmos que Deus está ao nosso lado como um forte guerreiro, nos defendendo, não é? Nos defendendo. O guerreiro faz o quê? O guerreiro luta, o guerreiro defende, o guerreiro então vai para cima, o guerreiro faz com que você possa se tornar uma pessoa vitoriosa. E é assim que Deus faz conosco. Deus luta, Deus luta, e Deus nos faz um vencedor. E Deus nos faz um vencedor. Às vezes você tem seus problemas, tem suas dificuldades, tem suas batalhas. Uma coisa interessante: não desistirmos. Não desistirmos. Não importa que tamanho seja a nossa luta, não desistirmos. Não importa o tamanho dos nossos problemas. Se Davi tivesse tido medo de Golias, pelo tamanho dele, tinha vencido? Só venceu porque ele não teve medo do tamanho de Golias. Ao contrário, ele teve força, confiança no tamanho da graça de Deus, que com certeza era maior e muito do que o tamanho de Golias. Da mesma forma, irmãos e irmãs, a nossa vida, não importa o tamanho do nosso problema, o importante é sabermos que nós temos um Deus que é grande e que nos dá essa força a cada dia, a cada momento, a cada instante. O nosso pecado, às vezes, é porque ficamos se lamuriando, se maldizendo, reclamando, ficamos resmungando com Deus. Não, nós perdemos muito tempo se lastimando com Deus. O tempo que nós perdemos se lastimando com Deus era o tempo que nós deveríamos então estar se colocando diante dele através das orações, das súplicas, das preces, como nós rezávamos no Salmo 17, 18: ao Senhor eu invoquei na minha angústia, e na minha angústia, e ele escutou o quê? A minha voz.
e ele escutou a minha voz. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia, na minha tristeza, na minha decepção, na minha solidão, no meu sofrimento, na minha noite escura. Eu invoquei o Senhor e ele escutou a minha voz. E quando é que Deus escuta a nossa voz? Sempre, porque ele sempre está nos abençoando. E aquilo que parece, como nós cantamos, e aquilo que parece impossível, torna-se possível. Eu fico às vezes assim pensando naquele evangelho de Jesus, que ele vai no barco, não é? Enquanto ele vai no barco, ele vai procurar uma horinha para dar um descanso, dar-se um cochilo, descansar. E os apóstolos vão naquela embarcação, proseando, conversando, remando, falando das experiências da comunidade ou das comunidades. Aí de repente começa um vento contrário e as ondas se agitam e começam a querer engolir a barca. Imaginem você indo aqui numa viagem tranquila e de repente um desmantelo na estrada, não é? Ou então você indo aqui numa embarcação, no mar bem tranquilo, de repente as ondas querendo engolir a embarcação. A luta, não é? O medo que bate na gente. Já pensou a gente num avião, uma viagem bem tranquila no avião, não é? Aí de repente o avião começa a tremer, querendo cair, misericórdia, né? Aí tem que chamar por Jesus mesmo. Aí aquela Jesus descansando, cochilando ali, aí os apóstolos gritaram: Senhor, Senhor, salva-nos. Ou seja, naquele aperreio, a gente clama pelo nome do Senhor e o Senhor escuta o nosso clamor e tudo cessa, e tudo se tranquiliza, e tudo se normaliza. E aquilo que era uma guerra, aquilo que era uma confusão, aquilo que era uma briga, aquilo que era uma intriga, vai se apaziguando. Por quê? Deus está no meio. Quando Deus está no meio, tudo é tranquilidade, porque Deus escuta a nossa voz. Quando Deus está no meio, tudo é tranquilidade, porque Deus escuta a nossa voz, Deus escuta o nosso clamor, Deus escuta o nosso choro, Deus escuta o nosso pranto. De noite vem as lágrimas, mas de manhã vem a calmaria. De manhã vem a calmaria. E é muito bom quando nós temos estas experiências e nós não ficamos com ela para si somente. A gente compartilha para dar força às outras pessoas que muitas vezes estão também sem esperança, estão desistindo. E de repente a gente diz assim: coragem. Como o próprio Jesus disse, né? Coragem. Não desista. Não desista. Perseverança. Oração. Confiança. Porque Deus está conosco. Olhando a história de Santa Rita, uma santa muito popular, a quinta santa mais popular do mundo. Se vocês não sabiam, fiquem sabendo. Santa Rita, diante de tantos santos que nós temos no mundo, um bocado de santo, ela é a quinta santa mais popular do mundo. Isso se dá por quê? Pela sua intimidade com Deus. Ela era uma mulher orante.
Ela era uma mulher orante que confiava. Aquilo que parecia impossível, Deus tornava possível. Até uma ferida que ela tinha na testa, que ela passou 15 anos com essa ferida, ia ter uma festa, um jubileu em Roma, de Santo Agostinho. E ela vivia isolada numa clausura, porque a ferida tinha um mau cheiro, somente ela aguentava, não é? Aquela ferida exposta. E as irmãs iam para essa, iam para essa viagem a pé, de Cássia para Roma, mais ou menos uns 100 quilômetros, é a distância hoje, e não mudou, os locais são os mesmos, não é? Quase 100 quilômetros. E as irmãs iam para essa viagem, e ela ia ficar. E ela fazia uma oração a Deus, não é? Porque ela confiava que Deus era o seu guerreiro, estava ao seu lado. E disse: Senhor, concede-me a graça de eu ir a esta viagem. Sara, esta ferida, mesmo que ao voltar o Senhor pode reabrir. Não me incomodo. Eu só quero ir também participar dessa festa. E disse que a ferida no outro dia amanheceu bem sequinha. E ela foi com as outras irmãs a essa viagem de Cássia para Roma. Depois de festejar, celebrarem lá toda uma solenidade do jubileu sobre Santo Agostinho, ela volta. E na passagem do rio, quando elas pararam para se banharem, lavar o rosto, a ferida reabre. E ela continua com a ferida até a morte. Que depois que morre, a ferida vai então agora soltar um odor diferente, um perfume diferente, que não afastava as pessoas, mas que aproximavam as pessoas de Santa Rita. A gente pode duvidar? Não, porque para Deus nada é impossível. E diante disso, muitas outras coisas, muitas outras experiências de fé. Por isso que vocês estão aqui hoje, por isso que nós estamos aqui hoje, porque nós temos uma experiência de fé, primeiramente com Deus, depois com Santa Rita, acreditando que ela pode interceder por nós junto a Jesus. Já que nós não temos essa capacidade, mas nós temos a capacidade de pedir para ela. Que se eu fosse abrir aqui o microfone para vocês, o tempo hoje entrava pela tarde, já estamos à tarde, entraria pela noite, amanhecíamos o dia e terminava a semana, e vocês não contavam as experiências que vocês têm, que tiveram, que têm e que terão com Santa Rita. Quantas histórias, né? Lá no santuário nós temos aquela oportunidade, todo domingo, de darmos uma oportunidade às pessoas que queiram testemunhar esta graça que Deus então faz na sua vida pela intercessão de Santa Rita. E quantos testemunhos, quantas histórias que a gente vai aprendendo, que muitas vezes a gente diz assim: eu queria ter a fé que essa pessoa tem. Porque é assim. Porque Jesus, ele faz as suas maravilhas em nosso meio. Ele faz as suas boas obras em nosso meio. Como ele então dizia para os judeus: por ordem do Pai, mostrei-vos muitas obras boas. Por qual delas me quereis apedrejar? E as bênçãos que Deus nos concede, que Jesus nos concede, são boas obras na nossa vida, não é? Cada um tem esta experiência. Então, irmãos e irmãs, que possamos continuar rezando, que possamos continuar com as nossas súplicas, porque nós temos o Senhor ao nosso lado como forte guerreiro. Vamos dizer juntos? Eu tenho ao meu lado o Senhor que é um forte guerreiro na minha vida.
me dando as graças, das bênçãos e da vitória. Amém. Viva Jesus Cristo! Viva! Façamos agora as nossas preces pela igreja, pela comunidade, por nós que estamos aqui, também pelas pessoas que pedem orações a nós. E após cada prece, iremos rezar juntos. Senhor, fortalecei a nossa fé. Pelo Santo Papa, bispos, presbíteros e diáconos, para que sejam luz para a nossa sociedade e com o seu testemunho possam tocar o coração das pessoas, de modo que o amor e a paz perdurem em suas vidas, rezemos. Senhor, fortalecei a nossa fé. Para que, celebrando o Dia Mundial da Água, saibamos louvar a Deus por esse grande dom e nos mobilizemos contra o seu desperdício popular, rezemos. Senhor, fortalecei a nossa fé. Pelos devotos, romeiros, da nossa excelsa padroeira Santa Rita de Cássia e todos os que nos assistem através da TV Santa Rita, para que com o seu testemunho de fé tenhamos forças para vencer toda e qualquer dificuldade encontrada em nossas vidas, rezemos. Senhor, fortalecei a nossa fé. Para que todas as ações de evangelização realizada em nossa cidade santuário sejam sinais vivos do reino de Deus para com as pessoas que nelas vivem, rezemos. Senhor, fortalecei a nossa fé. Ouvi-nos para a bondade as nossas preces por Cristo nosso Senhor. Amém. Ofertório. É chegado o momento de colocarmos no altar do Senhor tudo aquilo que somos, tudo aquilo que temos. E também de fazermos a nossa oferta material, depositando-a nas urnas dispostas na nave central e lateral de nossa igreja. Cantemos. Podemos ser para ofertar, partilhar a vida. Gratos devemos ser e o reino de Deus antecipar. Nossos dons, nosso suor, se houver amor, tudo se transformará. Vinho e pão, frutos da fé, força, união, colheremos neste altar. Com nossos dons, nosso suor, se houver amor, tudo se transformará. Vinho e pão, frutos da fé, força, união, colheremos neste altar. Assembleia, fica de pé. Podemos ser para entender o valor do outro. Simples de coração, singela missão que Deus nos dá aqui. Com nossos dons, nosso suor, se houver amor,
nosso suor. Se houver amor, tudo se transformará. Vinho e pão, frutos da fé, força, união, colheremos neste altar. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Senhor, volvei vosso olhar para a oblação do vosso povo e fazei que nos sirva para a salvação a oferenda que, em honra de Santa Rita, devotamente vos apresentamos por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Pois sabemos que já se aproxima os dias de sua paixão salvadora e de sua gloriosa ressurreição, dias em que é vencido o poder do antigo inimigo e é celebrado o mistério da nossa redenção. Por ele, os coros dos anjos, alegrando-se eternamente na vossa presença, adoram a vossa grandeza. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Hosana, Hosana, Hosana ao nosso Rei. Hosana, Hosana, Hosana ao nosso Rei. Glorificarei teu nome, ó Deus, com cânticos te celebrarei. És santo, ó Pai, és santo, ó Pai, a ti todo louvor. És santo, ó Pai, és santo, ó Pai, a ti todo seu louvor. Te exaltarei, te exaltarei, darei o meu louvor. Te exaltarei, te exaltarei, darei verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão,
pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida: Manuel, Bento, Silveira, Tangará, Sete Dias, Dudu, Tomé de Souza, 30 Dias, e demais irmãos nossos citados no início da celebração. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos, Santa Rita, que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre.
Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo vos guardem para a vida eterna. Amém. Alimentados pela palavra, somos convidados a participar do banquete eucarístico. Que possamos formar as filas para a comunhão. E aos que nos assistem, que possam fazer a comunhão de modo espiritual. Entoemos o nosso canto de comunhão. Minha vida, outro Deus não há. Tu és minha estrada, a minha verdade. Em tua palavra eu caminharei, enquanto eu viver e até quando aqui. Tu estás no meio de nós. Creio em ti, Senhor, vindo de Maria, Filho eterno e santo, homem como nós. Tu morreste por amor, estás em nós, unidade trina com o Espírito e o Pai. E um dia eu bem sei, tu retornarás e abrirás o reino dos céus. Tu és minha força, outro Deus não há. Tu és minha paz, minha liberdade. Nada nesta vida nos separará. Em tuas mãos seguras, minha vida sobre nós, tu de mil caminhos nos conduzes a uma fé, e por mil estradas onde andarmos nós, qual semente nos levará. Estradas onde andarmos
está aqui. Cantemos todos juntos. Em meio a tantas provações, saber que posso confiar em meu Senhor e acreditar que Ele nunca faltará. Só vocês bem fortes. A tempestade vai passar, por sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei, as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. Tempestade vai passar, eu sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei, as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. Neste bravo mar da vida, ventos vêm me atormentar. Nesta rocha firme e forte, que é meu Deus, não tem. Nele posso confiar. A tempestade vai passar, por sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei, proverá. Oremos. Senhor, na celebração de Santa Rita, fomos saciados com os vossos dons. Fazei que sua força nos purifique e seu auxílio nos proteja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Se a esperança se apagou, se a alma segue aflita, pede logo a proteção de Santa Rita. Vamos dizer isso cantando, com muita graça de Deus, esta canção. Cantemos. A esperança se apagou, se a alma se apagou, pede logo a proteção de Santa Rita. Se não há mais solução para essa dor que o peito habita, pede logo a proteção de Santa Rita.
encaminha, Deus, a minha oração. Meu refúgio mais seguro, trago a alma tão ferida, Santa Rita, iluminai a nossa vida. Cantemos juntos. Se a esperança se apagou, se a alma segue aflita, faz o quê? Pede logo a proteção de Santa Rita. Se não há mais solução, pressa a dor que o peito habita. Pede logo a proteção de Santa Rita. Ó Santa dos impossíveis, exemplo de devoção, tira angústia do meu pobre coração. Vossa fronte leva espinho da coroa de Jesus. Santa Rita, aliviai a nossa cruz. Cantemos juntos, bem bonito. A esperança se acabou, se a alma segue aflita, pede logo a proteção de Santa Rita. Se não há mais solução, pressa a dor que o peito habita. Pede logo a proteção de Santa Rita. De Santa Rita. Excelsa protetora, ó gloriosa Santa Rita de Cássia, remédio para todas as aflições, baixai sobre os meus padecimentos o vosso olhar pleno de misericórdia, em honra do sacratíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, em memória do espinho que tivestes na fronte e da chaga que nele pacientemente sofristes. Com o mais humilde recolhimento, rogo-vos interceder por mim junto do vosso divino esposo, para que me seja dada a graça que nesta angústia vos imploro. Cada um, nesse momento, faça o seu pedido, coloque a sua intenção nas mãos de Jesus pela intercessão de Santa Rita de Cássia. Milagrosa Santa Rita de Cássia, rogai por mim, favorecei a minha súplica, vós que resolveis todas as dificuldades, que sois a santa advogada dos impossíveis, que por vossas sublimes virtudes, tudo conseguis em nosso benefício. Descei um olhar generoso a esta aflita criatura que recorre à vossa piedade. Ajudai-me, patrocinai minha causa, dai-me remédio e amparo nas minhas aflições. Socorrei-me, defendei-me em todos os perigos da alma e do corpo. Amém. Vamos rezar agora, irmãos e irmãs, com muita humildade, 22 Ave Marias, correspondentes às 22 contas do Rosário de Santa Rita. Primeira, três em reverência às três disciplinas. Quatro em memória dos 4 anos em que milagrosamente sustentada com o Santo Sacramento. E 15, lembrando os 15 anos em que sofreu com o espinho, então, na testa. Agradecendo uma grande vitória de Deus na sua vida, Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agradecendo a Deus a cura da ansiedade. Rita, sois dos impossíveis, que Deus me te estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agradecendo a Deus a graça da cura da depressão. Rita, sois dos impossíveis, que Deus me te estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agradecendo a Deus uma causa que estava emperrada na justiça e tudo foi resolvido. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agradecendo a Deus a graça da alta de um tratamento oncológico. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora. Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma família lá de Mossoró rezando conosco, agradecendo a Deus a graça da aprovação de um jovem em um concurso. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma família agradecendo a Deus uma causa de prisão por causa de uma pensão alimentícia. Tudo está resolvido. E o papai, então, já está então solto aí nos seus trabalhos para manter esta pensão. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma família pedindo a Deus a graça do emprego. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma família agradecendo a Deus pela intercessão de Santa Rita, a desistência de um divórcio. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma família agradecendo a Deus a graça de ter o seu nome limpo, liberto de uma questão bancária. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma família agradecendo a Deus pela intercessão de Santa Rita, graça na libertação de um sequestro. Rita, sois dos impossíveis, de Deus muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma senhora agradecendo a Deus a graça que teve de ganhar uma passagem para viver um grande encontro com Jesus.
Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma jovem mulher agradecendo a Deus pela intercessão de Santa Rita, a graça de ter vivido uma consulta onde estava com medo de realmente ter um grande problema de saúde e, na verdade, não passou do susto. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Um homem que agradece a Deus nesse momento pela graça da intercessão de Santa Rita, onde ele saiu de sua casa prontamente para amputar uma perna com problemas da diabetes. E lá, diante da medicação e da fé, então isso não ocorreu. Voltou para sua casa, medicado e curado, e com a sua perna sã. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora. Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma jovem agradecendo a Deus o livramento de Deus ter tirado da sua vida o pensamento do suicídio. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma família que reza conosco esse momento da coroa, agradecendo a Deus um livramento que tiveram diante de um acidente, onde praticamente o carro ficou destruído, mas eles foram salvos pela graça e bênção de Jesus e a intercessão de Santa Rita. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma mãe que nesse momento pede, nesta coroa, pelo comércio de seu filho. Comércio que não anda bem, mas ela está pedindo, está implorando ao Senhor Guerreiro para que tudo então dê certo na vida desse filho. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma mãe, junto com o pai e os filhos, agradecem nesse momento a graça de uma jovem ter passado na prova da OAB diante de tantas lutas, tantas tentativas, dessa vez foi aprovada. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Uma família que nesse instante, nesse momento, agradece a Deus uma graça grande de uma aposentadoria ter sido negada durante 3 anos. E esses dias, então, tiveram a graça, essa família teve a graça de receber esta notícia da positividade do aposento da sua mãe. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por todas as nossas intenções, pelos nossos desejos, pelas nossas vontades, que não foram citados nesta oração,
mas que estão no coração de Deus. Rezemos. Rita, sois dos impossíveis de Deus, muito estimada. Rita é minha protetora. Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, compadecei-vos de nós. Senhor, compadecei-vos de nós. Cristo, compadecei-vos de nós. Cristo, compadecei-vos de nós. Senhor, compadecei-vos de nós. Senhor, compadecei-vos de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, escutai-nos. Cristo, escutai-nos. Pai celestial, que sois Deus, tende misericórdia de nós. Filho redentor do mundo, que sois Deus, tende misericórdia de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende misericórdia de nós. Trindade Santa, que sois um só Deus, tende misericórdia de nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Santa Rita, sol luminoso para guiar o porto da salvação, rogai por nós. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. Santa Rita, anjo da caridade, rogai por nós. Santa Rita, serafim inflamado de amor divino, rogai por nós. Santa Rita, modelo exemplar das esposas, rogai por nós. Santa Rita, coroada com os espinhos de Cristo crucificado, rogai por nós. Santa Rita, valioso auxílio em todas as necessidades, rogai por nós. Santa Rita, sol brilhante da Igreja Católica, rogai por nós. Pelo inexplicável gozo que tiveste no dia da vossa profissão, amparai esta pelas súplica. Particulares consolações que gozou a vossa alma, amparai esta súplica. Pela cruz de um marido incompatível, amparai esta súplica. Pelas dores crudelíssimas que sofrestes em vossa fronte, rogai por nós. Santa Rita, por todas as vossas tribulações, rogai por nós. Pela vossa vida paciente, penitente e solitária, rogai por nós. Vós cujo coração foi um trono da majestade divina, rogai por nós. Vós que sendo uma criatura terrena pareceis um querubim celeste, rogai por nós. Vós que recebestes o poder de triunfar dos impossíveis, rogai por nós. Vós que tudo podeis junto a Jesus e Maria, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende misericórdia de nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende misericórdia de nós. Assinalaste, Senhor, a tua serva Rita com o sinal de tua caridade e paixão. Deus, que vos dignastes conferir a Santa Rita tamanha graça, que havendo ela vos imitado no amor a seus inimigos, trouxe no coração e na fronte os sinais da vossa caridade e sofrimento. Concedei, nós vos suplicamos, que pela sua intercessão e merecimento, amemos uns aos nossos inimigos e com o espinho da compulsão perenemente contemplemos as dores de vossa paixão e mereçamos receber a recompensa prometida aos mansos e humildes. Amém. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Santa Rita de Cássia! Viva! Viva a Igreja! Viva! Alguma criança para então ser apresentada? Alguma pessoa para dar testemunho hoje? Sentado só um instante. Pode vir, Marisa, da paróquia Sagrado Coração de Jesus, Riachuelo, onde lá fui administrador por 2 anos e 1 dia. Seu nome, já falei que é Marisa, de onde vem Riachuelo? Pode contar a graça. Graça alcançada é graça testemunhada. Quero agradecer a Santa Rita as graças alcançadas para a honra e glória do Senhor Jesus. Estive aqui no dia 22 de fevereiro, Padre, pela primeira vez, para a coroa de Santa Rita. Me dirigi aos pés de Jesus Eucarístico e diante dele entreguei todas as minhas preocupações e necessidades. E pedi a ele que pela intercessão de Nossa Senhora e de Santa Rita fosse feita a vontade de Deus em minha vida. Neste dia, eu estava completando 60 anos de idade e tinha planejado até uma comemoração. Mas eu estava passando por um momento extremamente difícil. Esperei Padre Vicente na sacristia para cumprimentá-lo. Quando o Padre Vicente chegou, me perguntou:
Você por aqui, Marisa? Eu respondi, sim. Comecei a chorar. Ele me abraçou e me perguntou, você está bem? Eu em prantos respondi, não. Ele foi adiante e disse, vamos rezar. Começou a missa com a coroa de Santa Rita e eu depositei aos pés de Jesus, Nossa Senhora e Santa Rita, as minhas causas impossíveis. Padre Vicente disse na homilia que não necessariamente na primeira coroa as graças aconteceriam, mas que continuássemos firmes e fortes na oração, que tudo será no tempo de Deus. Neste momento eu tomei posse da minha graça. Aquilo que estava na justiça há 30 anos, neste dia foi dada a sentença final. Além disso, tinha outra situação que me levou a uma crise de ansiedade depressiva. Estava no segundo dia da crise, olhos inchados de tanto chorar e clamar por misericórdia. Eu só andava com essa imagem de Santa Rita e um terço nas mãos. E para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, no dia 9 de março, eu alcancei todas as graças que eu estive aqui e depositei nas mãos de Santa Rita. Depositei nas mãos de Jesus Eucarístico, através da intercessão de Nossa Senhora e de Santa Rita. Na minha coroa, eu alcancei todas as graças. Hoje estou para agradecer a Deus, a Nossa Senhora, de quem eu sou extremamente devota, e a Santa Rita de Cássia, das minhas causas urgentes e impossíveis, e firmar um compromisso com Deus e Santa Rita, de todos os meses vir aqui na casa dela, entregar minha vida, minha família, minhas necessidades, e se for da vontade de Deus, Ele me concederá. Muito obrigada, Padre Vicente. Amém! Que bonito! Mais alguém? Meu milagre chegou, vou testemunhar. Santa Rita e Jesus, sempre vou vos amar. Mais uma vez? Meu milagre chegou, vou testemunhar. Santa Rita e Jesus, sempre vou vos amar. Meu nome é Vera Lúcia. Eu moro lá na Lagoa do Feijão, município de Tangará. E eu estava com pedra no rim. Aí estava já para fazer uma cirurgia. Eu fiz uma promessa com Santa Rita que dela de manchar se eu não fazer a cirurgia. Aí o mês passado eu fui. Aí a pedra tinha quebrado. E o doutor disse que nenhum remédio quebrava mais. Mas graças a Deus e a Santa Rita, ela quebrou e eu não vou precisar fazer a cirurgia. Graças a Deus. Amém. Obrigado. Meu milagre chegou, vou testemunhar. Santa Rita e Jesus, sempre vou vos amar. Então, pessoal, esse é o momento que nós enxergamos que Deus faz as maravilhas. Se Deus fez por estas pessoas, né, por Marisa, que aqui chegou realmente o mês passado, muito apreensiva, muito nervosa, Ele fará por nós também. Então, muito bom nós testemunharmos aquilo que Deus faz em nossa vida. Vamos agora apresentar as crianças. Tem essa moça, que já é uma moça, o nome dela? Josefa Raquel. Está vindo de onde? Da cidade de Bananeiras. Bananeiras, na Paraíba, Sítio Caboclo. Eita, vamos apresentar então a moça. Nossas palmas, não é? Eita, é pesada. E essa outra moça linda? O nome dela? Maitê, quantos 7 meses Maitê aqui, ó, entre nós também, sendo apresentada. Maitê, saúde e paz para Maitê. Quem mais? Esse rapaz bonito, o nome dele? João Vitor, já tem um ano? Fazendo hoje, parabéns a João Vitor, não é? Que coisa boa, um ano. Deus o abençoe com saúde e paz, né, João Vitor? Fica aqui para cantar parabéns, tá bom? Mais alguma criança para ser apresentada? Não. Vamos. Eita, também esse? Está vindo de onde? Eu moro em
Santa Cruz e eu tenho 5 anos. Eita, mora em Santa Cruz e tem 5 anos. E o nome? É Bruno Henrique. É Bruno Henrique. Ah, Bruno Henrique. Muito bem. Vamos cantar parabéns para os aniversariantes. Também está aniversariando hoje, como é o nome dela? Laura, 6 anos. Também de parabéns está aqui Félix Araújo, que está ali participando da missa com os pais, Delfino e Fátima, e também com a família. Parabéns. Vamos cantar parabéns também para a senhora. Também quer se apresentar? Seu nome? Sofia. Tem quantos anos? Tá bom, obrigado, viu? Deus lhe abençoe abrantemente. Abençoe já. Vamos cantar parabéns? Também, cadê a listazinha dos nomes das pessoas que... Sim. Vim agradecer aqui a Santa Rita, graças a Deus, que eu tinha levado uma queda de bicicleta, e a Nosso Senhor Jesus Cristo para me curar. Graças a Deus, estou melhor. É o seu caçula que veio testemunhar uma queda de bicicleta, mas já está bem. Os parabéns hoje vão para Maria Liberato Lira Cordeiro, 102 anos, Creuza Maria da Conceição, José Falícia Avelar de Pontes, que era Ritinha de Dona Santo Nome, se estivesse viva, era aniversário dela hoje, não é? Josefa Núbia Dantas de Oliveira, Maria do Carmo de Lima Silva, Verônica Gomes da Rocha, Geisimar Cândido da Silva, Maria das Vitórias dos Anjos, José Andrei da Silva, Gilvaneide Sabino de Aquino. Também... aniversário de Josiana Tomé de Souza, Félix, já falei, Fernando Cirino de Lima, Jaqueline Gomes Neto, também aqui aniversário de Severino Antônio Gomes, 76 anos, aniversário de Ara Ramile da Pascon. Também hoje está aniversariando Joacildo de São João Maracajá, também o nosso amigo Erickson Rocha, Rereco, também está de parabéns hoje. Deus o abençoe abundantemente. E a nossa irmã Marlene Soares, também de parabéns lá na cidade de Angicos. Cantemos parabéns, bem bonito. Parabéns para você. Nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Jesus abençoe e Maria também. Santa Rita proteja para sempre. Amém. Amém. Parabéns também para Josiana, que aniversaria amanhã, lá em Tangará, não é? Serra do Doutor 3. Ah, parabéns. Saúde e paz. Deus abençoe. E agora vamos receber a bênção de Deus também para os objetos da nossa devoção, águas, velas e também parabéns, né? Está aniversariando hoje também? Também aniversariando? Ah, que bonito. Também é neto da senhora. Vamos abençoar as águas, chaves de carros, de moto, tudo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de a nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. E a bênção de Deus, pela intercessão de Santa Rita, recaia sobre todos os nossos objetos da nossa devoção. Águas, rosas, imagens, remédios, chaves de casas, de motos e de carros. E também abençoe todos nós que estamos aqui
homens e mulheres, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Santa Rita de Cássia! Viva! Viva a igreja! Viva! A todos uma abençoada Semana Santa e também uma feliz Páscoa para todos. Amém. Cantemos o canto final. A gente lembra que podem deixar as rosas. Não vamos tirar as rosas. Santa Rita, padroeira da cidade, teu altar lá do céu, medianeira, manda a luz do teu olhar. Obrigado. Ó Santa Rita, doce e bendita, és nossa vida, és nossa luz. Santa querida, suave e mansa, és esperança de Santa Cruz. Santa Rita, no teu manto, todos nós buscamos paz. Acalenta nossos prantos, consolando os nossos ais. Ó Santa Rita, ó Santa Rita, doce bendita, és nossa vida, és nossa luz. Santa querida, suave e mansa, és esperança de Santa Cruz. Bendigamos ao Senhor. Terra fervorosa, todos buscam teu poder. Vimos todos jubilosos, corações te oferecer. Ó Santa Rita, doce e bendita, és nossa vida, és nossa luz. Suave e mansa, és esperança de Santa Cruz. Santa Rita, neste dia te louvamos com fervor.